Se você é um líder que vai dar feedback, você precisa ouvir mais do que realmente falar. E por que isso? Porque todo mundo já ouviu as pessoas dizerem que a gente aprende mais quando ensina. Então, na verdade, o professor, quando ele fala muito, ele entra num processo de aprendizado também. Então, se isso é verdade, por que não deixar o meu liderado falar mais para que ele construa seu próprio aprendizado e, com isso, eu elimine a barreira da aceitação daquele elemento ou daquelas propostas?